As Akuma no Mi no mundo de One Piece são um grande toque nas escalas de poder. Contando as frutas que aparecem dentro do mangá e as não canônicas, aquelas que surgem nos filmes, temos mais de 180 frutas catalogadas. E se você pudesse pegar uma fruta desse montante e dar para um dos membros dos Chapéus de Palha, qual você escolheria para cada um deles? O criador da série fez isso oficialmente, listando qual a fruta melhor para aqueles que não possuem os poderes que fazem o mar te odiar. Quer saber quais são as Akuma no Mi oficiais do Chapéu de Palha? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo um vídeo muito legal. Se você pudesse escolher uma fruta pra trocar a do Luffy, qual você escolheria? E pra Nami, qual você daria? Brook, Chopper, Robin, Sanji, qual seria a fruta ideal para o nosso cozinheiro? E Tiro Oda fez uma lista meio que oficial de quais as frutas ele daria para aqueles que não tem. E eu acrescentei, modificando talvez frutas que poderiam entrar muito bem para esses que já possuem. Assiste até o final, tá muito legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever, inscritão que é Mangalático. Dispara o like agora com vocês, as frutas oficiais dos membros do Chapéu de Palha. Vamos começar a nossa lista com os que já têm frutas. Se ele pudesse ter alguma outra, qual se encaixaria melhor no seu perfil? Brook absolutamente precisa ter a Yomi Yomi no Mi. Embora a fruta ainda sem nome de Scratchman Apu seja provavelmente a melhor Akuma no Mi para se dar a um músico. Mas sem a Yomi Yomi no Mi, Brook teria morrido e não teria voltado à vida 50 anos atrás. Mas caso Brook fosse dessa era, a de Apu se encaixaria perfeitamente para ele. Bem como a Logia de Aokiji, pois Brook já demonstrou um domínio no frio gélido da morte. Seria uma ótima adição sem dúvidas para o nosso músico. Assim como o Brook, a Hito Hito no Mi é a única Akuma no Mi que Chopper pode comer, além de talvez outro modelo da Hito Hito que não seja do humano. Porque enquanto a Ope Ope no Mi de Law é literalmente a fruta que Chopper desejaria ter, sem ser um híbrido de rena humana, Chopper é apenas uma rena e não um ser senciente. Então suas opções são limitadas. Se tivesse que dar um upgrade bem legal para ele, obviamente seria a fruta do Buda, do Sengoku, seria minha aposta certeira. Nico Robin provavelmente poderia encontrar uma fruta melhor do que a Hana Hana no Mi, mas exatamente o que melhor se adequaria ao seu conjunto de habilidades é difícil descobrir, porque a maior parte do seu conjunto de habilidades são todos vindo da Hana Hana no Mi. 100% uso do fruto. A Akuma no Mi de Bello Bat seria bem interessante. Algumas outras que poderiam entrar muito bem combinando com Robin é Buku Buku no Mi, a fruta do livro. Afinal, Robin adora uma leitura. A fruta de Mont Blanc combina bastante com ela. A habilidade Mundo dos Livros é simplesmente incrível, pois ao pairar um livro aberto sobre qualquer inimigo, o usuário prende os seus inimigos dentro das ilusões visuais de que eles estão dentro de um cenário, de um livro, assim distraindo e confundindo por tempo suficiente para que os seus aliados possam atacar. Mas mesmo assim, para Robin, a Hana Hana no Mi ainda é a melhor aposta, visto o uso, o domínio que ela tem nesse fruto. Só precisa colocar a Haki nesse milhão de braço que ela cria, aí sim Robin estaria em um nível completamente diferente. Temos nosso capitão Luffy tendo a Gomu Gomu no Mi, que é bastante ideal para ele, porque é uma fruta bastante simples e muito engraçada, tem espaço para crescer e é em grande parte uma habilidade passiva, tornando o seu corpo literalmente em borracha. Uma Akuma no Mi com poderes mais complicados, um poder que não cresce ou com o uso ativo, ou pior ainda, condições para ativação, simplesmente não funcionariam com a baixa inteligência e o estilo direto de luta que Luffy possui. Ele é um gênio em combate, sem dúvidas, e se adapta a cada uma delas. Mas não tente dar nada complicado para Luffy, que nem mesmo um cartaz de procurado consegue ler direito. Se tivesse a opção
de mudar a fruta de Luffy, não vejo outra opção melhor que a Motimote no Mi de Katakuri. Apesar que se Luffy tivesse esse fruto, é bem provável que ele teria bastante problemas lá com o Enel e penaria para sair de Skypiea vivo. Mas a Motimote no Mi, de permitir que Luffy coma quando ele quiser, seria fantástico. Tudo que o Luffy fez, Katakuri foi um passo além. Luffy aumentou suas mãos e pernas, Katakuri fez o seu maior ainda. Luffy pode se esquivar, Katakuri pode literalmente se partir ao meio porque o seu corpo é feito de mote. Ele pode agarrar pessoas ou mesmo enterrá-las sobre o seu pegajoso mote. Ele pode tornar todos os seus membros maiores sem a necessidade de ter que soprar neles ou segurar o ar enquanto está sendo atingido. Ele pode utilizar mote para fazer crescer membros extras ou até mesmo membros que são praticamente voadores em qualquer lugar, em qualquer ângulo para atingir os seus inimigos. Para pessoas tão habilidosas quanto Katakuri e Luffy em combate, a fruta do Mote parece ser uma melhoria em relação à fruta da borracha de Luffy de todas as maneiras imagináveis. Qualquer coisa que a Gomu Gomu no Mi pode fazer, a Motimote pode fazer melhor ainda. Quanto àqueles sem Akuma no Mi, vou colocar claro as melhores opções que eu interpreto e a oficial dada pelo próprio Eiichiro Oda, criador de One Piece. Para o Usopp, eu colocaria Giro Giro no Mi de Viola, que seria um absurdo. Além da visão de raio-x e o disparo de lágrimas, a habilidade chamada Senrigan tornaria o Usopp um deus atirador facilmente. Essa habilidade literalmente significa clarividência e permite que o usuário dessa fruta envie a sua visão em todas as direções em um raio de 4.000 quilômetros. A gama extraordinária dessa técnica permitiu que Viola pudesse ver tudo o que estava acontecendo dentro do país de Dressrosa. O kanji para o nome dessa habilidade junta significa clarividência, mas em separado pode ser lido como mil olhos ri, onde ri é uma unidade de medida lá no Japão, e um ri mil equivale a quase 4.000 quilômetros. Porém, o Usopp também poderia ser muito apelão com uma fruta subaproveitada na trama, a de Vanderdecken, a Matomato no Mi, uma das frutas que eu considero mais fortes e bem mal utilizadas dentro da série, que basicamente permite jogar qualquer projétil, incluindo pessoas, em seus alvos que ele acaba designando. Mas como tocar o alvo é um requisito um tanto quanto difícil para o Usopp, isso seria perigoso. Se quer algo legal, a sua arma tendo uma Akuma no Mi do tipo Zoan, a interação seria pra lá de interessante entre o Usopp e a sua arma viva. Quem sabe Vegapunk não presenteie o nosso deus Usopp com isso. Já Oda daria oficialmente ao Usopp a Poké Poké no Mi, a fruta do bolso que permite o usuário ter bolsos infinitos no seu corpo, perfeito para alguém como o Usopp, que sempre tem algo escondido na sua manga. Para Nami, apesar de brincarmos bastante com a possibilidade da fruta de Big Mom renascer nas suas laranjeiras dentro do navio de Luffy, a Sorosoro no Mi requer que o usuário cause medo aos seus inimigos para funcionar 100%. E para Nami, com sua beleza estonteante, é um pouco difícil ela conseguir tal feito. O Sanji mesmo estaria imune aos poderes da Nami. Definitivamente, Nami precisa de uma Akuma no Mi relacionado ao clima ou que interfira nele. Mesmo a Suna Suna no Mi, a fruta da areia de Crocodile, ou a Yuki Yuki no Mi, a fruta da neve que pertence a Monet, seriam simplesmente incríveis nas mãos dela. Mas sem dúvidas a melhor escolha é a que o próprio Eiichiro Oda fez oficialmente. Ele daria para ela Goro Goro no Mi, a fruta de Enel. Nami já pode criar relâmpagos, imagine ela se tornando literalmente o próprio relâmpago. Essa fruta realmente acaba perturbando a escala de poderes dentro da tripulação e jogando Nami para os níveis mais altos de poder. Uma verdadeira bruxa do tempo. E como o próprio Oda disse, ninguém mais poderia impedi-la, além de, claro, o Luffy. Já Sanji, na minha sincera opinião, é o que mais tem frutas que podem combinar com ele. Seu estilo de luta gira em torno de velocidade, mobilidade e precisão. Sanji é muito versátil. Esses aspectos poderiam ser aumentados muito pela Bane Bane no Mi de Bellamy, a fruta da mola. Embora seu estilo definitivamente combinasse bastante com qualquer uma das frutas, até mesmo da Tori Tori no Mi, as frutas
voadoras como a fruta de Pell ou especialmente a Tori Tori no Mi de Marco, a modelo Fênix, uma fruta poderosíssima. Mas uma Zoan como a Neko Neko no Mi de Lute ou a ancestral de Huzhu tornaria Sandy muito mais letal. Se Luffy tivesse pego a Mera Mera no Mi Dressrosa, não consigo ver outra pessoa além do Sanji para o Luffy entregar essa fruta. Afinal, seguindo a lógica do próprio Luffy, Sanji poderia cozinhar em qualquer lugar usando esse fruto. Não podemos deixar de fora, claro, o seu sonho de infância, Suke Suke no Mi, a fruta da invisibilidade, que hoje está de posse de Shiryu da Chuva e antes era de Absalom. Até estranho por outro não colocar ela oficialmente, mas isso deve vir do fato que o traje do Sanji já permite que ele fique invisível e possa espiar os banheiros alheios. Oda escolheu oficialmente para Sanji a Sui Sui no Mi, a fruta da natação que pertence ao Senhor Pink. Permitiria que Sanji escorregasse pelas paredes ou mesmo nadasse pelo chão. E isso também é muito legal porque o Sanji luta muito bem embaixo da água com seu Blue Walk, o Gepo. Ele tem muita velocidade, ele poderia usar isso em qualquer terreno e desferir golpes poderosos sem nem mesmo que seus inimigos se dessem conta que ele estava próximo. Se dado a Sanji, se tornaria realmente uma habilidade bastante problemática e desagradável também, porque portas de banheiros seriam simplesmente ignoradas. Para Jinbe, cujo estilo de luta é uma reminiscência do Sumo Yokozuna, ataques focados com grande impacto a partir de uma postura mais sólida, se pegarmos um lado mais ofensivo, não vejo outra fruta melhor do que a Gura Gura no Mi, que hoje está em posse de Barba Negra, focando os terremotos em seus punhos, seria simplesmente devastador combinado com seu karatê tritão. Para um lado defensivo, a Kira Kira no Mi de Josu é difícil debater por basicamente transformar o corpo do seu usuário em diamante. Com um haki de armamento altamente treinado, nada poderia ferir Jinbe em batalha. Para Frank, é difícil dizer o quanto uma fruta afetaria ele, dado quão pouco seu corpo ainda é orgânico. Mas, geralmente, frutas acabam afetando tudo o que o usuário está utilizando. É por isso que o chapéu de Portigas de Ace não se queimava, ou as roupas de Luffy não se rasgam. Mas uma fruta que melhor impulsionaria bastante o seu ofício de carpinteiro, sem dúvidas, seria a Baku Baku no Mi de Wapo. Especificamente a capacidade de fundir as qualidades e poderes dos objetos que o usuário venha consumir. Na verdade, o Frank já até mesmo utiliza o Wapo Metal, uma liga super forte criada através desta fruta na maioria das suas invenções pós time skip. Tem a boa e velha teoria de Frank poder conseguir consumir a Nikyu Nikyu no Mi, a fruta da patinha que pertencia ou pertence a Kuma. Isso surgiu quando um fã acabou notando um padrão nas frutas da tripulação dos chapéus de palha. Se você converter os nomes das frutas dos usuários de Akuma no Mi dos chapéus de palha em números, sempre serão números de 1 a 10, em japonês, obviamente. Por exemplo, Luffy, Gomu Gomu se refere aos 5 e aos 6 em japonês. Chopper, Hito, números 1 e 10. Robin, Hana, 8 e 7. Brook, Yomi, 4 e 3. Temos 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, mas não há 2 e 9. E a fruta Nikyu Nikyu no Mi bate com essa numeração. E o fã perguntou se o Kuma poderia ser o próximo chapéu de palha. Oda, obviamente, ficou surpreso e não quis comentar sobre isso. Aconteceu em um SBS. Hoje em dia, temos mais frutos que entram no 2 e 9, como a fruta do Kinemon. E as pessoas, após a morte de Kuma, acharam que esse poder poderia vir para o barco do Luffy, como foi premeditado nessa pergunta. Com o Frank definitivamente conseguindo esse poder, aumentaria muito seus ataques à distância e o tornaria muito mais rápido. É uma das frutas mais fortes do mundo de One Piece. Outra fruta que seria devastadora nas mãos de Frank é a Akuma no Mi do Capitão Kid. Combina 1000% com Frank esses poderes. Já Oda oficialmente escolheu a Buki Buki no Mi, a fruta da arma que pertence a Baby Five. Segundo Oda, não há nada melhor do que isso para uma habilidade direta a Frank. Eu discordo um pouco, tem coisa bem melhor sim. Agora nosso querido Zorão Solador. Eu diria que a Supa Supa no Mi do Mr. One seria ideal para aumentar a quantidade de superfície de corte que ele pode vir a utilizar. Seu corpo se torna
de aço e pode tornar qualquer parte dele afiada como uma lâmina. Mas saindo bastante desse clichê da fruta da lâmina, a Barabara no Mi seria uma escolha tanto para o Zoro, pois honestamente essa fruta tem um grande potencial desperdiçado. Com esta fruta, Zoro ficaria imune a qualquer golpe de espada, enquanto poderia atacar de qualquer ângulo possível. Ele pode voar com esta fruta, claro, desde que seus pés estejam no chão, que lhe dá uma grande vantagem em combate e posicionamento. Uma fruta que anula espadachins facilitaria muito o caminho de Zoro se tornar o maior deles. Já Oda vai um pouco além, eu diria muito além, quando oficialmente ele daria não a Zoro, mas sim a uma de suas espadas, a Uonomi modelo Seiryu, ou a fruta do dragão que hoje é de Kaido. Seria um absurdo completo. Zoro poderia ficar simplesmente sentado em uma cadeira de praia e mandar a sua espada solar uma ilha inteira. Agora, Zoro utiliza 3 espadas. Imaginem ele com uma fruta para cada uma das suas espadas. A fruta da Fênix em uma para curar tudo. A fruta da Kitsune para se transformar em qualquer pessoa. E a fruta do dragão azul para solar qualquer coisa nos mares de One Piece. Oda diz que gostaria que a espada se transformasse em um dragão ao invés de Zoro, porque seria incrivelmente legal. Eu concordo, seria muito interessante, mas acabaria passando bem mais dos níveis de poderes que estamos acostumados a ver no mundo. Porque o Zoro sem fruta já é poderoso. Imagine dar a fruta do Kaido na sua espada. Acabou One Piece. É isso, galera. Quais frutas vocês dariam para os personagens? Façam sua lista aqui, por favor. Você concorda com a lista de Eiichiro Oda? O Frank, eu daria umas coisas melhores. O próprio Soap, a Nami eu concordo 100%. O Zoro eu discordo porque é muito forte essa fruta na sua espada. Eu não daria isso para o Zoro nunca. Deixe sua lista aqui embaixo. Quero saber o que você pensa. Espero que vocês tenham se divertido. Até o próximo. Valeu por assistir. Fui.